A cliente de um supermercado, ao tentar sair com o carro do estacionamento, atravessou e arrebentou uma grade de proteção. No local, a motorista informou que, ao tentar sair com o carro, o tapete do veículo enroscou no acelerador. Um outro carro que estava estacionado na avenida foi atingido. Funcionários do supermercado e comerciantes da região ajudaram na retirada do veículo. Deu um pouquinho de trabalho. Apesar do susto, ninguém se feriu.